With about 55 kilometers into another tributary of the Dover River that comes draining here. The bridge over the mouth was built between 1957 and 1959 and was designed by Edgar Gayer. Este lugar em tempos teve importante porto fluvial, o qual servia de ponto de paragem quase obrigatória às marinheiras dos barcos rabelos. Todos os anos, no dia 21 de setembro, é aqui realizada a Feira de São Mateus, também conhecida como a Feira das Nozes, e o seu início remonta ao século XVIII, durante o reinado de Dom João V. No alto pode ver-se a Igreja de São Mateus, cuja construção se iniciou em 1723. Onde vai ser o bem? Diferentes livros que não sei se tenho aqui. Não, espera, eu acho que não. Estamos a chegar à barragem de Cristo. Estou pequenino. Olha um barulho. Agora está vermelho. Está verde e vermelho. Está vermelho para o outro lado. Pois. Vai, eu vou ter medo para estar de esquerda. Isto. Acho que é uma coisa. Ui! Vê-se de repente fazendo. Peixe. Será que era uma vez ou duas? Eu gosto de ver, mas é. Tem que parar. É, cinco caras, porra. Isto, acho que isto aqui também é forte. Será que é. Olha agora que ia para tu. Isto é lindo, não é? E aí vou para ali. Ah! Olha, vem, senhora! Olha, vá! Olha, deixem passar o senhor, deixem passar o senhor. Ai,
aquela está sempre ali. A ilusão. Aquela está sempre ali. Então. Temos que chegar ao mesmo nível. Mas a água dali está a vir para aqui, professora? Não, deve ser aqui. A água dali está a vir para aqui? Olha o tsunami. Não foste tu que disseste que íamos ter um tsunami? Foste tu. Agora aqui está a ser para baixo. Só lixo. Agora já não sobe mais nada. Pois, era se nós estivéssemos lá em baixo e aquilo descesse. Ladies and gentlemen, on our left we can see the campsite Campidona. He opened in 1982 and it's the only one on the Gold Bank. It belongs to the village of Mieres from Gondomar municipality and is located at about 27 kilometers far from the town of Port. Vamos comer ao meio-dia e meia. O quê? Na margem esquerda do Douro,
Não, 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 não